que é grande, viu? Ave Maria, garrafamento maior do mundo, viu? Vou chegar aqui no Tietê. Pior que não pode mudar de faixa aqui, né? Não tem espaço. Mas aqui é o movimento aqui é pesado, viu? Eita, trânsito fechado mesmo, viu? Terminar esse vídeo aqui e vou finalizar ele, né? Vamos aqui em direção ao Tietê. Direção terminal rodoviário Tietê. O trânsito tá pesado.